indo assistir Besouro Azul no cinema. Vamos lá! I'm a Barbie girl in a Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. Come on Barbie, let's go party. Cheguei. Um ingresso para Besouro Azul, por favor. E este foi meu dia assistindo Besouro Azul.